Lúcio levantou, desvio! Gol! De novo, Jonas, camisa número 7! Grande bola para Fábio Santos, para Jonas, vai fazer! Gol! Do artilheiro! Jonas! Pro Grêmio! E a dancinha coletiva aqui no Olímpico, uma linda jogada! Fábio Santos, Jonas, a devolução! Certeza do André Lima no quarto, a luz e o artilheiro, né? Bola no pé dele, significa gol! Jonas faz 2-0 pro Grêmio aqui no Olímpico. Lúcio, lançamento é pra Jonas, liberado, bateu! Golaço! Campeonato Brasileiro, Jonas, passe primoroso do Lúcio, ele domina no peito, o goleiro está adiantado, ele bota por cima, um gol aí para marcar realmente na trajetória de Jonas nessa temporada 2010, que lindo gol, você acompanhando por todos os ângulos, a festa do artilheiro disparado no Campeonato Brasileiro, e o Grêmio já goleia aqui no Olímpico, 3-0 para cima do Fluminense. Jonas vai partir de perna direita. Aí vem o artilheiro do campeonato, Jonas, pra bola, correu! Gol! Mais um dele! Jonas! Pro Grêmio! 39 minutos e aquela cobrança, né? Que o goleiro até vai na bola, adivinha o campo, mas não dá tempo de chegar. No cantinho, então, Jonas, o terceiro dele no jogo, quarto do Grêmio, goleada, 4-0 para cima do Prudente. Ainda raspou na trave e entrou. O Grêmio amplia, faz 2
2-0 e vai consolidando a quarta posição do Campeonato Brasileiro. E Jonas disparando cada vez mais na artilharia. 2-0 Grêmio.